ver como foi o encontro de violeiros que ocorreu aqui em Teixeira de Freitas. Músicas conhecidas por todo brasileiro, como a canção Caminhando e Cantando, de Geraldo Vandré. Somos todos iguais, braços dados ou não, nas escolas, nas ruas, campos, construções, caminhando e cantando. Falando do campo e da vida simples do cancioneiro, como a Tocando em Frente, de Almir Sater. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco sei e nada sei. O segundo encontro de violeiros foi organizado pela Associação Cultural e Musical do Extremo Sul da Bahia, a ACAMEB, e teve como principal objetivo mostrar o trabalho dos artistas da região. Principalmente os artistas anônimos, que ninguém conhece, então a associação ela tem por objetivo valorizar esses artistas, dando oportunidades a eles. Ado Cruz vive de música e para a música. Desde já os 7 anos de idade, que eu sempre gostei de música. E assim, é de berço, né? Porque paiinho, ele, mas minha mãe, ele sempre colocava Geraldo, Vandré, né, no disco lá e tal. E Geraldo Vandré, Chitão Choró, Zé Camargo, Dini Geno. Então eu cresci com essa musicalidade, né? E de tanto ouvir, né? A música passou a ser a minha vida. Vantuil Freitas, da dupla Primo e Sobrinho, foi o homenageado do encontro de violeiros. Ele, que já tem 50 anos de carreira, emocionou a todos com as belas canções. Com a música Vaca Malhada, arrancou aplausos do público. Eu tiro leite, eu tiro leite, eu tiro leite, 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 eu tiro leite. Sua música preferida é a Caminheiro, de Milionário José Rico. Na noite de escura se tem o dinheiro, às vezes me tiro no rosto de pão. Na noite de lua me encosto na esquina, cantando modinha com meu violão. Lá pra meia-noite se o sono me aperta, então me deito em pau. Em 50 anos de estrada, as alegrias foram muitas. Participei de vários festivais, graças a Deus, quase todos eu ganhei, entendeu? Inclusive um festival muito forte que eu enfrentei, eu representando Belo Horizonte, Minas Gerais, enfrentei São Paulo, Goiás, e nós apresentando Minas Gerais, eu fui o ganhador desse festival, chamado Parada Sertaneja, foi em 82, foi uma das minhas maiores alegrias que eu tive. Parabéns aí a todos os organizadores, aos participantes aí, seu Vantuil, que toca muito bem.